E aí, galerinha, sejam todos bem-vindos com mais uma gameplay aqui no canal. E rapaziada, dessa vez aí, mano, trago pra vocês aí um super bomba patch 100% atualizado aí pra vocês jogarem no PlayStation 2, mano, beleza? Lembrando, pessoal, que este patch aqui é grátis, eu vou estar deixando pra vocês aí o download nos comentários fixados aí do vídeo, beleza, rapaziada? Então vocês vão lá no comentário, vai estar lá o download pra vocês. Mas, mano, antes, vocês deixam aquele velho like aí maroto, né? Eu tô cansado de pedir like, galera. Deixa o like aí, porque a gente traz o patch pra vocês aqui grátis. Tem gente aí que só vem no canal, clica no link, baixa e nem vê a gameplay, beleza? Então, mano, você que é humilde, deixa aquele velho like. Deixa aí, velho, não custa nada, deixa o like. Você vê a gameplay, depois você vai lá e baixa o patch, mano. Fazendo isso aí, você vai estar ajudando aqui o canal e motivando aí eu a trazer mais patch pra vocês, beleza, rapaziada? Vamos aqui agora, mano, conferir o patch. Lembrando, o patch é editado pelo Vilemar. Vou estar deixando os créditos também do cara aí, beleza? E o canal dele na descrição do vídeo pra vocês ir lá curtir o canal do cara, beleza? Que o cara é editor aí de bomba patch grátis. Então, mano, é isso aí, velho. Vamos aqui conferir, beleza? A gameplay do patch. Espero que vocês gostem, tá, galera? Trago aqui com de coração pra vocês. Vamos aqui, ó. Como vocês podem ver, tem um menu aqui bacana já com CR7 já no menu, pessoal. Vamos entrar aqui no modo editar para vocês verem as ligas que tem no patch e também as forma, as transferências, né, que tem aqui no patch. Vamos conferir aqui. Como vocês podem ver, tem aqui o Campeonato Brasileiro da Série A. Aqui o Corinthians, Fluminense. Contei também aqui o Campeonato da Bundesliga, pessoal. O campeonato aqui misturado, né? Clube misturado, tá dizendo ali, ó. Clubes misturado ali, né? Que é uma aba com vários times europeus. Contei também aqui o campeonato da Premier League. A aba também aqui, campeonato espanhol, misturado com dois times ingleses, né? Contei também aqui a aba com a Libertadores, com alguns times aí que vai disputar a Libertadores 2022. Por padrão aí as seleções, pessoal. Vocês podem ver aí as seleções, né? Aqui é a nossa seleção brasileira, né? Tá aí a seleção. E tem também aqui o campeonato da Série B do Brasileirão. Vamos estar dando uma conferida aqui no Flamengo aí, ó. Com a face de Everton Ribeiro, Bruno Henrique, Gabigol, Michael. Lembra que tem algumas novas faces aí, né? Adicionada no patch. E galera, você que não é inscrito aí no canal, que gosta de conteúdo de PlayStation 2, se inscreve aí, mano, não custa nada. Se inscreve e deixa aquele likezinho maroto aí pra tá ajudando o nosso canal a bater a meta de 18 mil inscritos. Aqui o time do Fluminense, né? Que tem aqui já o... Aqui o William, né? O Abel Hernandes. Muita gente aí pergunta, pessoal, fica perguntando, é pra PS2, é pra PSP, galera, esse jogo aqui é pra PlayStation 2, beleza? Você que quer baixar aí pra jogar, você vai conseguir jogar no PlayStation 2, ou você também pode jogar aí no PS3, né, com o emulador, ou pode jogar no PC através do emulador também. Vamos conferir aqui a equipe do Internacional, né, que já tem aqui já... A nova contratação aí, o da Alessandro, né? Que voltou aí pra equipe do Internacional. Vamos conferir aqui também a equipe do Palmeiras aí com o Rony, Dudu, Luiz Adriano, Breno Lopes, Wesley. Aqui o Rafael Navarro, né? Que é a nova contratação do Verdão. Como vocês podem ver também, pessoal, já tem já aqui a nova contratação do Santos, né? Que é o Ricardo Goulart, né? Aqui é o Ricardo Goulart. Vamos ver aqui a equipe do Corinthians. Vamos conferir aqui a equipe do Atlético Mineiro também, que fez novas contratações, né? Tem aqui o Hulk, o Keno, o Sacha. Música.
O Diego Godin já também na equipe do Galo. Vamos conferir aqui a equipe do Botafogo, né? Conferir aqui também a equipe do Ceará. Vamos conferir também aqui a equipe do Atlético Paranaense. E galera, é praticamente isso aí, mano. Eu não vou mostrar a face aqui de times europeus, né? Porque não vai ficar um vídeo muito grande, mas é isso aí, mano. O pet tá muito top. Lembrando que o pet é grátis, então vale a pena você estar deixando o seu like aí, beleza, pessoal? Deixa o like, porque o like ajuda demais aí no impulso, né, do canal, né? Pro canal crescer, rapaziada. Vamos aí, ó, conferir aí os uniformes, né? Eu vou jogar aqui de 5 minutos. Vamos colocar aqui o estádio do... Vamos escolher aqui do Arena do Vozão, né? Que é o estádio do Ceará. E galera, é isso aí, velho. Vou tá cortando o microfone para vocês estarem ouvindo a narração. Espero que vocês gostem, pessoal, porque a gameplay é feita de coração. Trouxe o patch com amor aí para vocês. Parece que vocês gostem aí. E, mano, é isso aí, mano. Não se esqueça, velho. Deixa o like ajuda demais, mano. Eu tenho que pedir 10 vezes aí pra vocês deixarem o like. Deixa o like aí, velho. Ajuda muito aí o nosso canal. E, rapaziada, é isso aí, velho. Fico com a gameplay. Falou. Fui. Bola em jogo pra você ligado na Globo. Vem aí, arriscou daí. Entendeu o árbitro que foi só um choque, né? Jogo parado. Arriscou pro gol. Bateu pro gol e ela passa com perigo. E vai começar outra vez na defesa. Abertura na esquerda. Abertura é boa. Abertura é boa. Time do Flamengo. Abertura é boa. Encara a marcação. Vai pro lance individual. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Sebastião Narrações. Fazendo sua diversão. Bom o drible. Tenta a arrancada. Tocou de cabeça. Três esperando o cruzamento que vai pintar na área. Ele não tocou de cabeça. A bola tocou na cabeça dele. Nossa senhora, que... Eu não sei se foi coragem ou foi desatenção do ele Tony. Errou, ele errou. Ele mesmo. Errou, claro. Não, acho que ele deu o passe e fechou o olho, né? E rezou. Ele deu o passe e começou a rezar. Se manda para o campo de ataque. Fez um lançamento ali para a briga. Era boa a bola. Vai arriscar o chute. Chance do gol, bateu! Pro
gol! É do Flamengo! Com o manto sagrado e a bandeira na mão. Time do Flamengo. Tá ganhando o jogo, tá ganhando o jogo. Viu e abre pra ele. Desce a lenha. Gosta de um tornozelo. Ouvi, né? Dizer. Olha a chance. O árbitro apita o final do primeiro tempo. Time do Flamengo. Entra nesse clima aí, ó. Só pra você. E a bola tá em jogo pra você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Boa bola na esquerda. Bateu. Bola perigosa. Ela chance do gol. Com absoluta chave de ouro. Para criar frase nova. Para fechar com chave de ouro. Esse é o lance do gol. No São Paulo. E tá na frente. No São Paulo. Preparando a substituição. E vai pra jogada. E a posição é legal. E ela raspa o travessão. Uma chance espetacular. Convenhamos, né? Brilhantemente criada por ele. Aí dentro ele é mortal, aí ele funciona bem. Essa rapidez de raciocínio que eu citei há pouco, ele rouba o tempo do zagueiro. E fez consciente, tentou tirar do goleiro, tentou pegar e fazer a curva na bola que acabou não saindo. Por isso ela acabou saindo reta. A bola ainda fica viva. Bola pra ele. Chance do gol, bateu! Pro gol! Volta a jogar por um gol. Agora é o seguinte, agora é outro jogo. Dá uma esquentada no jogo. 14 minutos do segundo tempo. Kleber, eu acho que mais do que ficar com a posse de bola, que é importante, tá jogando como se fosse ritmo de treino. Precisa dar uma acelerada. Vai pra cobrança da falta. A posição é normal, ele bateu pro gol! Bateu pro gol e ela perde passa com uma chance espetacular. Convenhamos, né? Brilhantemente criada por ele. Aí dentro ele é mortal, aí ele funciona bem. Essa rapidez de raciocínio que eu citei há pouco, ele rouba o tempo do zagueiro. E fez consciente, tentou tirar do goleiro, tentou pegar e fazer a curva na bola que acabou não saindo. Por isso ela acabou saindo reta. E bateu direto pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, viver a música, isso muda o mundo. Dedé, Dechílio, Charles. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Time do Flamengo. Abertura é boa. E vai pra jogada. Tem que correr atrás dela. Viu e abre pra ele. Falta dura, hein, Arnaldo? E lance pra cartão. Porque foi uma falta pra... parar a jogada, porque é o antijogo. A regra é clara. Cartão amarelo. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola. Time do Flamengo. Time do Flamengo. Resolve bater pro gol. Pode até bater pro gol. Jogou pra frente. Vem no carrinho. Carrinho já não tem freio no campo normal, imagina no campo assim.
Chegou também a cobertura. Desce a lenha. É do Flamengo! Com o manto sagrado e a bandeira na mão, já começou a festa, Theo. Ganhou. Tá em jogo, bola em jogo para você ligado na Globo. Falta em cima dele. O juiz parou, marcou. Ele bateu de longe. A bola foi inimiga agora. Esperando o cruzamento que vai pintar na área. Tira o perigo. Cabeça. Dominou, ajeitou. E o primeiro escanteio. O artilheiro não pode ficar sozinho dentro da pequena área numa cobrança de escanteio. Pro gol! Equipe do Corinthians. Tá ganhando o jogo. Tá ganhando o jogo. Vai ter que começar tudo de novo. São dois times que fazem poucas faltas e eles chutam muito pouco em gol também. Chutam pouco em gol. Vai pra cobrança da falta. Faz o cruzamento pra área. Olha que boa jogada, ó. Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? Viu e abre pra ele. A abertura é boa. Manda a bola pra longe. A marcação não é individual em cima dele, mas espaço pouco sobra. Dominou, bateu! Gol! Esse é o lance do gol. Equipe do Corinthians. E o time não perde. Tem essa bela vantagem. Atlético. Mais uma vez com a zaga. Atlético. Parte para o campo de ataque. Faz a abertura. Bola foi boa. Ganha o agressor lateral. Voltou para ele. Equipe do Corinthians. O lançamento feito. Fica. Esse é o lance. Equipe do Corinthians. Atlético. Se manda agora pelo lado esquerdo. Parte agora para o campo de ataque. Bom o drible. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. Equipe do Corinthians vence o primeiro.
a bola tá em jogo. Para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. O Japinha da Meleca, a Rã Assassina e o Macaco Trombadinha. Essas são atrações das videocacetadas. Só o Fausto sabe narrar videocacetada como você gosta. Daqui a pouco no Domingão. Atlético. Vai mudar. E vai começar outra vez na defesa. Olha que boa jogada, ó. Dominou, segurou. Vai com tudo pro campo de ataque. Limpou, bateu! Jogou pra frente. Dá até pra bater pro gol! Curtinha a bola. Bola perigosa, a posição é boa! Gol! Atlético diminui, faz o gol. Que vai mudar o clima, vai mudar o ambiente. É, agora vai virar um outro jogo, agora a guerra começa. Mais uma vez com a zaga. Vai bater pro gol. Tira mais uma. Jogou à frente. E vai pra jogada. Viu e abre pra ele. Resolve bater pro gol. Setenta e cinco minutos no tempo somado, 30 minutos do segundo tempo. Você tá vendo ali em cima do vídeo à esquerda o tempo do jogo. Árbitro apita, termina o jogo 3 a 1. É mudo do gol.